I never made it, but I... Galerinha, tudo bem com vocês? Hoje eu vou fazer slime, então vamos lá? Galerinha, eu vou usar essa cola da PB Kids, tá? Então vamos lá. Eu super recomendo essa cola porque é muito boa. Vou colocar ela aqui. Ai, então eu vou abrir aqui. É muito difícil de abrir, gente. Aqui, ó. Ai, meu Deus. Não coloquei. Agora eu vou colocar... Eu vou fazer uma emissão de glitter aqui. Pera aí. Pera aí que eu já abri e já volto. Abri, gente. Então vamos colocar aqui. Tá bom. Agora eu vou colocar isopor. É colorido. Meu Deus. Eu vou mostrar aqui pra vocês o que eu fiz, gente. Olha isso. Derrubei tudo. Mas vamos lá, né? Vamos continuar. Aqui. Acho que eu coloquei um pouquinho muito, né? Agora, gente, vamos misturar. Eu não coloquei corante, só coloquei brilho e bolinha de isopor. Pronto. Agora eu vou colocar o ativador. Quando estiver pronto, eu volto. Gente, ficou pronto. Ela ficou uma cor bem estranha, mas dá pra mexer, dá pra... Ó, vou apertar. Muito bom. Então, galerinha, esse foi o vídeo. Espero que você tenha gostado. Se gostou, deixa o like aí. Tchau!